Desconfiamos hoje. Tudo bem? Oi. Prazer, meu bem. Meu nome é Pedro. Prazer, Pedro. Eu me chamo Duda. Você é aquela amiga que aparece nas eleições, né? Sou eu mesma. Posso tirar uma foto com você? Lógico, meu bem. Vamos tirar as suas fotos agora, pode ser? Vocês, só um minutinho, desculpa. Claro. Eu quero que as mulheres trans sejam mais respeitadas. Mais respeitadas dos alunos com deficiência, tipo eu. Eu sejam respeitados também. Como eu, que eu sou pro bullying lá na escola. Aqui. Tá bom, aqui. A gente sabe o que é ser vítima do preconceito por onde a gente passa. A gente está avançando e nós vamos superar esses preconceitos. Você é muito importante nessa luta contra o preconceito. Quando você supera os preconceitos contra você, você melhora a sociedade para mim e para minha família. Quando eu supero os preconceitos contra mim, fica melhor para você e para todos nós. Então vamos seguir juntos na luta contra o preconceito. Eu posso te abraçar para tirar a foto? Pode. Tá bom. Vamos lá, aqui ó. Onde que é? Aqui. Obrigada, Pedro. Você é muito carinhoso. De viu? Nada. Você tá gostando da festa? O que, que você acha? Eu acho muito legal. Tem música, sabe? Obrigado, tudo. É de coração. Um beijo. Obrigado.